para vocês do YouTube. Eu vou estar filmando agora. Vou começar a fazer um vídeo de um carneiro, de um pedaço de carneiro, que amanhã eu vou estar assando. Mas para ele, é que a gente tem que começar a temperar hoje, para amanhã ser que termine de cozinhar. Mas tem que ficar no tempero de hoje para amanhã, tá bom? Ok. Beleza? Valeu, Tulina. Agora eu vou estar pondo aqui. Porque eu vou estar fazendo um processo nele. Isso aqui é uma receita minha de que eu aprendi lá na Bahia. Quando a gente fazia esse carneiro, a gente gostava de pôr toicinho dentro. Sim. Porque na Bahia não existia bacon. Então, para mudar o gosto do carneiro, daí a gente vai estar fazendo ele com toicinho. Legal. Aqui dentro. E fica bom. É. Esse carneiro foi o Chico que me deu. Hoje eu fui em São Francisco Xavier buscar esse carneiro, ó, gente. Que chique, hein? Que chique, né? Olha lá, ó. Obrigado, Chico, ó. Aqui o carneiro, ó. Tá vendo? É uma pá aqui. Certo. Entendeu? É o nome do pedaço? É. Ah, você deu. Eu vou estar pondo o tempero aqui. Que é sal. O tempero tem uma carne, ó, o carneiro tem uma carne muito bonita, ela é bem vermelhinha, né? Ela é bem vermelhinha, é. É, senão que é bem saudável, né? É. Legal. Esse carneiro veio de lá que o seu Eloy que matou. É o João Eloy. João Eloy que matou. Um abraço, João Eloy. Um abraço, seu João Eloy. E a sua família toda, a sua esposa. Que recebeu a gente muito bem. Um abraço pra vocês que receberam a gente muito bem. Muito obrigado, que Deus te dê muita saúde. E agradecer o Chico também, né? Não pode esquecer, né, Chico? Ah, ele fica triste, daqui a pouco começa a chorar. Chora, Chico. Deixa eu pôr a pimenta do reino. Olha, aqui no tempero. Vamos lá, pimenta do reino. Eu vou estar pondo pimenta do reino. Olha, é um tantinho assim. O seu tempero tradicional. Tradicional, pimenta do reino. Sal com alho e pimenta do reino. Legal. Beleza? E eu vou estar pondo um pouquinho de coloral. Coloral. Ó. Legal. Eu vou estar passando aqui. Aqui eu tô colocando sal aqui, ó. Um pouco de sal dentro dessa. Daqui dentro desse buraco que eu fiz. Porque aqui agora eu vou estar enfiando esses pedaços de toicinho, ó. Certo. Entendeu? Ou seja, você tá recheando ele. É, eu vou enfiar aqui os pedaços de toicinho. É, legal. Igual eu fiz com o cupim do boi? É, só que aqui é toicinho. Aí amanhã eu vou estar cozinhando ele. Eu vou estar cozinhando ele com toicinho. Com gordura de porco. Ó, legal. O Chico agradece. É, o Chico. Mas ele não vai estar aqui pra comer amanhã. Vou estar guardando um pedaço pra ele. Você ouviu aí, Chico? Você ouviu, Chico? Eu vou estar guardando um pedaço pra você. Porque tem toicinho de porco aqui dentro. Ah, legal. Ó. Beleza? Ô, Chico. Agora aqui, você vai pôr ele nessa bacia aqui. Tá vendo como que tá bonito? Tô super bacana. E vai... melar ele com sal. O sal nele aqui. O tempero completo. Vira aqui, torna a dar outro furo. Okay. O tempero. Esse aí já é pro tempero entrar. É, pro tempero entrar. Certo. Tá bom? Beleza, então. Olha. Só isso, Alexandre? Só isso. É facinho isso aqui. Pra temperar é facinho. Amanhã também eu vou estar fazendo ele no fogão a lenha. Ó, oh, que beleza? Chique. Daí a gente vai estar fundo. É, pondo ele para cozinhar no fogão a lenha, mas não vai assar. A gente vai cozinhar no fogão a lenha e depois vai dar uma recheada e que depois eu vou colocar hora pro nobre nele. Entendeu, Valdomiro? Que chique, Alexandre. Você tá filmando, Valdomiro? Claro! Você acha que eu perdi uma dessa? É, não pode, né? Não. Então... isso dá trabalho para fazer, meu filho. Corta para mim, corta para mim. Então amanhã... amanhã
A gente termina o vídeo, tá bom, Valdomiro? Então, até amanhã. Porque ele tem que ficar de hoje pra amanhã dentro do sal. Então, beleza? Beijo, então. Mua. Tchau, gente. Até amanhã. Amanhã a gente volta. Se Deus quiser. Tá ok. Em nome de Jesus. É isso aí, Alessandra menina. Até mais, então. Até. Deixa eu pegar o saco que eu vou... Você não quer mostrar que eu vou estar pondo? Ah? É. Ah, você vai botar ele no saco e vai pôr na geladeira? Eu vou estar pondo aqui dentro desse saco, dentro dessa sacola, para não sair o cheiro do tempero. Ah, entendeu. Entendeu? Oh, legal. Dá a papa mesmo e entra aqui, entra melhor o cheiro. E não sai o cheiro do tempero. Ah, tá legal. Tá bom? Beleza, então. Deixa eu ver se cabe aqui dentro. Ó. Agora, eu quero ver se tampa. Cadê a tampa? Não precisa tampar, tá dando saco. É, eu posso pôr um pano. Tá bom. Então, até amanhã, viu, gente? Até. Falou então, Zelinho. Tchau. Tchau, tchau. Lá. Vamos. Agora a gente vai fazer o pernil do carneiro. Que tá aqui, ó. Já ficou de ontem pra hoje. Agora eu vou estar picando a cebola. Já tá lavada a cebola, viu? É mesmo, Zé? É, não papai esqueci. Mesmo. Eu não esqueci, não. Eu não esqueci, não. Esquece, não. Não, já lavei. Ah, você corta bem grosso pra colocar no carneiro, né? É, pra colocar bem grosso assim. Ah, legal. No carneiro. É pra sentir o pedaço da cebola? É pra sentir o pedaço da cebola, é. Certo. Já vou pôr aqui dentro. Legal. E agora eu vou estar pondo o óleo. Olha, não, banha de porco. Banha de porco. Olha. Aí, Chico, banha de porco. Tá, tão fazendo o carneiro com banha de porco, viu? Ah. Ele pode vir comer um pedaço que é com banha de porco. Olha lá. Você ouviu, Chico? Pra você vir comer um pedaço do carneiro que foi feito com banha de porco, tá? Ai, ai. E aí, Alessandra, o que você tá fazendo aí? Olha aqui, ó, Valdomiro. O que você tá fazendo aí que eu não... Que você não viu? Oh. Não, ó. Aqui eu vou pôr a cebola aqui pra fritar. Aí você tem que avisar a pessoa que isso aqui é um outro assunto. É, isso aqui é um outro assunto. É. Aí eu vou tampar isso daí. Vou pôr o que aqui, Valdomiro? Aqui é a cebola e a banha de porco. Cebola e banha de porco. É. Tá. Se você ficar ali, Valdomiro, é melhor. Nossa, aqui, tá, aqui tá sendo legal. Não, mas dali você já filma eu assim, filho. Ah, você quer ser filmada? Não, dali, ó. Você quer ser filmada? Claro. Dali, o que eu tive que filmar dali. Ah, tá, aí pega geral, né? É, ele pega geral. Entendeu? Aí pega ângulo a ângulo. É, assim, Valdomiro. Ó, oh, Alexandrina, ele tá ensinando o Valdomiro, cinegrafista aqui. Essa. Pô, meu. O marimbondo não sabe muito, não, cara. Ó, não fala assim, não, pô. É. Parece que não sei, meu. Tá vendo? Boa ideia. Ainda assim? Ah, eu dou ideia pra você, você dá ideia pra mim, qual é o problema? É. É um ajudando o outro, não entra aqui pra isso. Trabalhar junto. É. Quem disse que a união só faz açúcar? Não, faz a força. É claro. Agora eu vou pôr o carneiro. Vamos lá. Olha o carneiro. Olha o carneiro. Olha, gente, o carneiro. Olha o carneiro. Carneiro com toicinho. É. Carneiro recheado. Com toicinho. Uhum. Que vai cozinhar. Olha, mas aqui deu certinho. O resultado ficou bom, né? Uhum. Ficou bem certinho, né? Bem certinho. Legal. Deu uma tostada nele, legal, né? Já, né? Oi? Deu uma tostada na costa dele já, né? É, tem que fazer assim. É que depois, você tira ele, depois que ele cozinhar, você tira ele e deixa sem o caldo e frita aqui dentro. Legal. Entendeu? Vai ficar uma delícia. Passa na sua casa, você vai adorar. Você vai adorar. Aqui eu vou pôr água. Ah, vai acrescentar um pouco de água? Não, agora não. Eu vou pôr água pra ferver. Ah, tá legal. Que é pra pôr quando ele vai cozinhar. Ah, ele. Já colocar água fervendo já. É. Tá legal.
Aí você vai apanhar, olhar pro nobre agora, né? Olha. Você vai apanhar, olhar pro nobre. Não é água, é vinho. Hã? Desculpa, gente, não é água. A Alexandrina viajou na maionese, esqueceu. É vinho. Você colocou vinho? Eu vou colocar o vinho agora. Ah, tá. Você não colocou nada então? Não. Ah, ainda bem. É vinho. Ô, Glória. Ah, o vinho você coloca agora? É. Eu vou lá pegar que eu esqueci. Ah, tá. Entendeu? Aqui, ó. Ainda bem que você esqueceu do vinho. É, eu vou pegar. Se você tivesse bebido ele então... Eu não bebi. Ó, Jandrina. Oi. Peraí. Tá calor, Jandrina? Tá calor. Olha, gente, a Alexandrina não bebe. Ela... Dá livro ao vinho. Vamos lá. A Alexandrina não bebe, porque ela não gosta de bebida. Mas ela gosta de cozinhar com vinho. E esse é o vinho suave. Não, seco. Não, esse é o vinho seco. Desculpa, gente, desculpa. Esse é o vinho seco. Entendeu? Eu vai vou colocar... Um cálice de vinho dentro do... Do pernil, aqui. Do carneiro. Do carneiro. Certo. Ele vai indo, vai indo, evapora. Sim, aí fica esse só o gostinho. Só fica só o gosto. Tá vendo? Eu vou ver se tá bom de sal. Eu esqueci de trazer uma colher, mas eu vou experimentar assim. A colher aí na sua mão. Que delícia. Um cálice de vinho e um de água. Ah, entendi. Porque se eu pôr só o vinho, pode o Valdomiro comer a carne sem beber. Ai! Ai! Ai, ai. Aí eu vou bebo vinho e esqueço a carne. É. Então tá, aí um cálice de água. De água. Tá legal. Você ia pôr água quente? Não, mas por causa. Pra não pôr aqui no. No vinho, né? Ah, tá. Na taça, pra não quebrar a taça. Tá certo. Então, agora eu vou tampar, viu, Valdomiro? Pra cozinhar mais rápido. Tá legal. Porque tá preparando, tá vindo chuva. Legal. Entendeu? Tá bom. Maravilha. E aí vai ficar um quanto tempo, mais ou menos, Alexandrina? Até cozinhar. É. A cozinhar, não, ou seja, aí, tá, aí você experimenta com o garfo só e pronto. Experimento com o garfo, aí quando ele tiver molinho, eu frito, aí depois eu ponho os outros preparos e a orar pro nobre. Legal. Beleza? Você quer apanhar o horário pro nobre agora? Vamos apanhar ele? Eu já apanhei um pouco. Uhum. Daí eu vou apanhar mais. Uhum. Tá legal. Aqui, ó. A orar pro nobre, pra quem não sabe, ela tem um, ele tem um espinho. Uhum. Aham. Tá vendo? Aqui debaixo tem um espinho, ó. Uhum. Quando for apanhar, tem que ter muito cuidado pra não entrar na unha, esse espinhozinho. Ah, tá. Beleza? Legal. Olha como tá lindo o orapo nobre. Tá mesmo. Muito lindo. Eu vou tirar desse galinho aqui que ele já tá peladinho aqui, ó. Aqui o orapo nobre. Eu tô no meio do orapo nobre. Oh. Fica aqui então, Jandrina. Olha, ah. Tá vendo? Aqui é o orapo nobre. Uhum. A Alexandrina todo dia tá tomando suco com o orapo nobre de manhã pra emagrecer. É bom, né, Alexandre? É muito bom o orapo nobre. É um lipo, né? É. É isso aí. O espinho dele é doído, viu? É, e é traiçoeiro, né? Porque é, a gente não enxerga ele, não né? Não enxerga ele. Ele é bem pequenininho. Ele fica debaixo da folha. Tá, isso aí você vai colocar no? No... Eu já tenho um pouco ali, no pernil lá de carneiro. Ah, você vai colocar no carneiro. É, eu vou colocar depois no... que começar a fritar. É, depois que eu for fritar, daí eu coloco. Depois eu monto ele e coloco uns galhos por cima. Ah, tá. Tá bom? Beleza, então. Beleza? Até mais, então. Até, vamos pros comerciais. Olha, Valdomiro, eu tô fazendo... Olha, gente, eu tô fazendo um purê de abóbora. Que é pra comer com o pernil... Com o pernil do carneiro. Tá certo. Aqui, essa abóbora aqui, eu só tinha essa abóbora aqui, que essa abóbora aqui é o que? Essa abóbora? Moranga. Moranga? É. Então, eu só tinha essa moranga aqui. Daí eu fui fazer pão,
essa moranga, aí eu tô fazendo o purê dela. Tá vendo aqui, ó? Pra comer com o pernil do carneiro. Pra comer com o pernil de carneiro. Tá certo. Ah, entendeu? Beleza. Mais debaixo, olha. Beleza. Beleza? Ó, tá molinho, já tá desmanchando. Legal. Aqui eu vou pôr, mesmo aí onde tá, eu vou pôr os tomates. Certo? Tá, agora você vai colocar o tomate. Tomate. Tá ali, tá quase, tá pronto então? Tá quase pronto. Não precisa secar aquela água toda, Alexandre? Não, precisa não, né? Precisa. É, né? É. Precisa deixar mais, mas mesmo assim, eu já vou pôr os tomates pra ela... Tá, pra ele passar o sabor no tomate. Pra ele passar o sabor no tomate, ó. Legal. Aqui o tomate. Beleza. Beleza? Tomate e cereja, fala. É? É, eu acho que é. Você vai colocar só esse tomate também, só, né? Só. Basta. Só mais pra enfeitar. Uhum. Entendeu? Pra ficar vermelhinho o... Que o arapu nobre é verde, né? Aham. Uhum. Agora eu vou estar pondo aqui, ó. Tá filmando, Valdomiro? Claro. Tá filmando? Olha lá. Legal. Isso é pra passar o gostinho do tomate no pernil. No pernil, é. Tá legal. Agora eu vou pôr o arapu nobre aqui. Lavando o arapu nobre. Lavando, já estava lavado. Uhum. Eu vou tirar dessa água aqui. Arapu nobre. Depois eu venho pegar esses ganhos aqui. Tá. Ó. É só isso que vai precisar também, né? É. Não, depois eu ponho aqui o arapu nobre. Uhum. Dali é melhor, Valdomiro. Então pode ver. Aí. Ah, tá. Aí você forra. Forra ele. Cobre com o arapu nobre. É. Cobre o pernil com o arapu nobre. Arapu nobre. Uhum. Esse caldinho aqui. É para aproveitar o arapu nobre. Legal. Para cozinhar o arapu nobre. Para dar uma pré-cozida só, né? Uma pré-cozida no arapu nobre. Ou seja, uma refogadazinha, mini isso, refogada. É. Tá legal. Aqui está o galinho. Sem espinho? Sem espinho. Certeza, Sandrinho? É, certeza. Do arapu nobre. É que eu vou plantar um pé de arapu nobre aqui dentro. Você vai matar ele, né? Que quente o negócio aí. Aí, tá vendo? Legal. E há quanto tempo mais o Alexandre vai ficar aí? Só até secar esse aqui e dar uma pré-cozida no arapu nobre. Dá uma murchada na sua linha do arapu nobre. É, uma murchada no arapu nobre. Tá legal. Beleza? Tchau, então. Tá filmando? Claro. Tchau. Ó, chique. Muito, ei. Muito bem, Alexandrina. Muito bem? Já experimentei um pedacinho do carneiro, roubei. Ah, sem você ver. É? Sabia. Ficou, ó. Né? Esse marimbondo eu vou cortar a asa dele. Eu vou fazer o purê. Ah, vai fazer o purê ainda? É. Legal. Ó, se você quiser continuar filmando aqui. Aqui, ó. Nossa, Alexandrina. Muito bom. Vamos fazer o purê então para acompanhar esse. É, fazer o purê para acompanhar esse prato. Legal. Purê de abóbora. Purê de abóbora. Abóbora. Aqui já tem sal. Eu vou pôr manteiga, que diz que não é manteiga. Diz que não é manteiga. Manteiga que não é manteiga? Manteiga que não é manteiga. Ah. Olha, até caiu. Ah. Vamos sonhar um pouquinho, só tem eu e você aqui. Para almoçar. Daí não eu não vou fazer muito. Não vou fazer pouco. É. Legal. Vou pôr aqui no fogo. Hoje é tudo aqui no fogão de lenha. Hoje tudo na base do fogão de lenha. É. Legal. Aqui, ó. Tá a manteiga. Tá calor, mas tá gostoso de cozinhar no fogão de lenha, né, Alexandrina? Uhum. Economizar, que o gás tá muito caro. O japonês passou aqui no Brasil, o negócio tá caro. Tá caro, tá caro. Quem fez? O Valdomiro. Arroz com? Açafrão. Aí, garoto. Aqui, ó.
Legal. Nossa, chega, né? Chega, assim, menos. Cara. Então tá aí. Arroz. Arroz, purê e carneiro, purê. Pernil de carneiro e com arapu nobre e tomate. E o purê é do quê? De abóbora. Aí sim. Ah, olha, gente. Diferente, hein? Diferente, o purê de abóbora. Legal. Ó. Muito bom, Michelle. Agora eu vou comer, porque a Alexandrina tá cansada agora, ó. Cansada e com fome? Eu tô com fome. É. Aí agora, olha, gente. Tá quente, mas eu vou assoprar. Olha aqui o arapu nobre, ó. Legal. Ficou bom, Alexandrina? Nossa. Ah, então eu vou experimentar depois. Experimenta. Legal. Ó. Ó o carneiro. Ó. Desmanchando. Desmanchando. E aí, Alexandrina, pode falar aí. Tá bom, tá? Tá uma delícia. Faço em casa que vocês vão adorar, ó. Olha que delícia. Ah. Isso aqui tá bom, isso aqui tá bom demais. Obrigado, Chico. Obrigado por esse carneiro. Daqui a pouco nós voltamos os abraços. Vou acabar de comer, daqui a pouco a gente volta para dar os abraços. Beleza? Bom, gente, esse aqui é o pratinho do Valdomiro, tá? Olha, é de dar inveja. Tem até uma pelezinha do porco que tava. Que estava embutido na pele, na coxa do carneiro. Tá? Tá aqui, ó. Legal? Faça em casa. Faça em casa, vocês vão adorar. Meus adeus, Valdomiro. Olha o tamanho do seu prato. Isso. Você comeu dois desse aqui? Eu não, eu comi só um. Ai, ai. Ah, gente, isso aqui é piracá. Piracá pode pôr numa garrafa com álcool e para passar no dor, nas pernas, nos braços, até assim na testa, passa o piracá com álcool. É muito bom para dor, esse remedinho aqui. Gente, ficou uma delícia, muito bom. Que nota você vai dar para Alexandrina? Tem que dar um 10 de novo, Alexandrina. Só 10? Só 10, aqui só sai 10. Dá mais. Sem precisar puxar o saco, tá? Dá mais. Mais de 10 existe? Existe. Dá 11. Como purê pra você ver? Que delícia purê. Vou experimentar agora o purê de abóbora. Coisa que eu nunca comi na minha vida. Deixa eu ver agora. Perfeito também, muito bom. Tá vendo? Gente, vou almoçar e a Alexandrina já almoçou. Agora eu tô almoçando. Daqui a pouco a gente volta com os abraços, ok? Manda aí, Alexandrina. Não, eu tô falando assim, mano, do vídeo. Que é pra gente terminar o vídeo. Que a gente já almoçou, agora a gente vai mandar os abraços. Olha aquela palhinha, aquela musiquinha aí. Então a gente vai, tá vindo chuva. Aí eu falei assim, Valdomiro, vamos terminar que tá vindo chuva. Aí eu vou cantar assim. A chuva chove molhando a face da terra e a nuvem subindo a serra vai dar outra trovoada. Senta mais pra lá, Alexandrina. Aí. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho? Aí. Mais um pouquinho? Hoje saiu até uma musiquinha hoje, aí. Não ficou legal? Cristina de Feira de Santana. Um abraço. Um abraço. Dado. Lá de Londres. De um abraço, Londres. Dado! Um abraço, Dado. E Idira. Idira. Ah, Idira.
de Barueri, São Paulo. Um abraço, Idira, e para sua filha, que ligou hoje cedo pro Chico Abelha, e para toda a sua família, Idira. Um abraço! Falou, Idira, abraço. E Carlos, do Rio de Janeiro. Um abraço, Carlos, que você ligou ontem de noite, me deu a receita. Qualquer dia eu vou fazer a sua receita. Um abraço! Falou, Carlos, um abraço. Betânia, Bernardo, os dois filhos maravilhosos. Um abraço pra vocês. E um abraço para Dona Nativa, vou repetir, para todos os meus fãs, os que eu esqueço o nome, eu abraço a eles de cá, mesmo que eu esqueci o nome, se sinto abraçada por Alexandrina, porque a Alexandrina adora vocês tudo. Entendeu? Então, não fica com ciúme, que um abraço! Um abraço, Neide e Marcelo. Um abraço para todos vocês. Um abraço. E um final de semana maravilhoso, um domingo maravilhoso, cheio de bênçãos para vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês, a nós também e a cada um de vocês que liga para mim. Deus abençoe e Deus proteja a todos vocês que ligam para mim, a todas as crianças, a todos da melhor idade, que Deus abençoe, que dê muita saúde para vocês, tudo. Alexandre, qual que foi a sua receita hoje? A minha receita hoje foi o pernil, Valdemiro. Você está caducando? O pernil com ora pro nobre, pernil de carneiro com ora pro nobre, e que eu coloquei tomate e coloquei vinho. E depois eu fiz para acompanhamento um purê de abóbora. Ficou, gente. Que ficou uma delícia. Faço em casa que vocês vão adorar. Eu sou obrigado a dar uma nota 10 para Alexandrina. Ficou muito bom. Faça em casa, igual ela fala. Faça em casa. Eu garanto, vocês vão adorar. Tchau, gente. Tchau, gente. Um abraço. Que Deus abençoe. Tchau, tchau, tchau. Cerrou? Cerrou. Hoje chega, né? Quer falar mais uma coisa, Alexandrina? Não. Agora já chega, Valdemiro. Porque a Alexandrina agora, ela tá cansada. Ela vai... Trabalhou muito hoje, Alexandrina. Porque eu trabalhei muito, Valdemiro. É, tô vendo. Você não tem dó da Alexandrina, não, Se você demorar mais um pouco de banquinho, você dorme. Eu durmo. E agora tá me dando sono. Depois que eu comi essa comida maravilhosa que ficou, ficou muito gostoso, não ficou, Valdemiro? Ficou nota 10. Pronto. Então, só 10 não. Mais uma. Não, eu vou jogar uma nossa 11. Então, tá 11, bom. 11, tá. 11. Tchau, gente. Tchau, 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 tchau.